Sejam bem-vindos ao canal. Sou Anderson Silva, criador do canal Clube do Ônibus Antigo. E agora é a vez da empresa Caiense de Ônibus, da cidade de São Sebastião do Caí, Rio Grande do Sul. Um grande abraço para todos vocês que moram no Rio Grande do Sul e também um grande abraço para todos os motoristas. Se gostaram do vídeo, já deixe seu like e compartilhe com seus amigos e também deixe o seu comentário aqui no canal. Se você ainda não foi inscrito no canal, se inscreva e ative as notificações para não perder nenhum vídeo que estarei fazendo para vocês diariamente aqui no canal. Obrigado a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.